tem a linha de endereço aqui. A linha de endereço. Ai, velho! Cara, ele passou da patela e tá lá! Olha que louco! Caiu, olha lá, tá vendo? Eco disponível para reprodução nas proximidades. Pessoal, o negócio é o seguinte: vamos recuar, vamos para a torre de observação e aguentar firme lá. Entenderam? É lá que a gente vai segurar essa onda. E é lá que a gente vai fazer você repreender de ter mexido com a gente. Thank you.
Mas na verdade, não importa. Vocês estão do lado errado e vão morrer por causa disso. O pessoal que vocês estão enfrentando estão aqui para fazer o que ninguém mais teve culhão para fazer. Eles podiam ter dado fora, podiam ter ido para casa, ficar com a família. Mas ficaram aqui para botar fogo nesse troço e garantir que isso pare por aqui. Eles se sacrificaram muito. E aí, vocês? Chegam e tentam esculhambar com tudo porque não tem coragem de fazer o que tem que ser feito? Não vai rolar, não. Meu pessoal não vai deixar barato. E vamos fazer isso nem que tenha que ser por cima do cadáver de vocês. Você está entrando em uma área segura. Aviso, saindo da área segura. Ah!
Mas na verdade, não importa. Vocês estão do lado errado e vão morrer por causa disso. O pessoal que vocês estão enfrentando estão aqui para fazer o que ninguém mais teve culhão para fazer. Eles podiam ter dado fora. Podiam ter ido para casa, ficar com a família. Mas ficaram aqui para botar fogo nesse troço e garantir que isso pare por aqui. Eles se sacrificaram muito. E aí, vocês? Chegam e tentam esculhambar com tudo porque não tem coragem de fazer o que tem que ser feito? Não vai rolar, não. Meu pessoal não vai deixar barato. E vamos fazer isso nem que tenha que ser por cima do cadáver de vocês. Entrando em uma área segura. Aviso, você está saindo da área segura. Thank you.
quase. Espera aí, só um segundo. Ah, eu tenho que ir pra lá. Por que tanta demora, cacete? Foi mal. Rolou um problema nas correias do tanque. Eu acho que já tá tudo bem. Tava na hora, caralho. Aqui, espera aí!
Thank you.
Aviso. Sequência de detonação ativada.
você está entrando em uma área segura. Aviso, você está saindo da área segura. Aviso, saindo da área segura. O Ferro devia saber que atirar fogo no corpo faz mal para a saúde. Com ele fora do caminho e com a principal fonte deles desativada, vai ser mais fácil lidar com os crematórios. Muita gente nas ruas vai ficar devendo a vida a você, sabendo ou não. Bom trabalho. Vai se fuder pra quem me enviou aqui. É uma piscina de cadáveres. Isso tá atraindo os cremadores como moscas. Se eu conseguir evitar que eles me torrem... A gente ainda bem que deu um fim no Joe Ferro. Estamos enviando um vídeo que incrimina ele e os cremadores. Dê uma conferida. Ai, meu Deus do céu. Queria mandar um grande vai se fuder pra quem me enviou aqui. É uma... Nem imagino o que isso significa pra mim. Ai, meu Deus do céu! Queria mandar um grande vai se fuder pra... Os sinais indicam que esta área é segura. Querido, Avenida Lexington. Esse lugar é uma figura. Sabemos o que você tem feito. Continue lutando. Agora estamos com gás total. Você é oficialmente meu agente de campo e parte desse time. Thank you.
Coisa mais linda. Finalmente uma instalação para expandir nossa unidade canina. Isso vai nos ajudar a encontrar civis que possam estar presos ou localizar estoques militares.